Era uma noite estrelada em Popolândia, e a tão esperada festa junina dos bichinhos estava prestes a começar. A praça estava toda enfeitada com bandeirinhas coloridas, barracas de doces, milho assando na brasa e uma fogueira gigante no centro da festa. A galinha pintadinha chegou toda animada, com seu vestido de chita azul e laços vermelhos. Ao seu lado, vinham Galo Carijó, com seu chapéu de palha estiloso, Pintinho Amarelinho, com botas de couro e um sorriso sapeca, Sapo Cururu, afinando sua sanfona. Baratinha, com um vestido rodado, Cachorrinho Samba Lelê, que trouxe a zabumba, Porquinho Rosa Chorona, que cuidava da barraca de pamonha, Tartaruga Lelé, que veio direto da cidade com um passo lento, mas cheio de charme. Tudo estava perfeito. Até que a fogueira misteriosamente se apagou. Ué, cadê o fogo? Perguntou o Galo Carijó, preocupado. Sem fogueira, não tem quadrilha, gritou a Baratinha. Todos os bichinhos ficaram em silêncio. Foi então que a galinha pintadinha teve uma ideia. Vamos investigar. Essa festa não pode acabar assim. Eles formaram um grupo de detetives juninos e começaram a procurar pistas. Descobriram pegadas de lama perto da lenha, e um rastro de milho cozido. Seguindo as pistas, encontraram o urubu sabichão, que confessou: eu só queria um pouco de atenção, ninguém nunca me chama para dançar quadrilha. A galinha pintadinha olhou para ele com carinho e disse: todo mundo é bem-vindo na nossa festa. Vem dançar com a gente. Com a ajuda do Sapo Cururu e do Pintinho Amarelinho, reacenderam a fogueira com uma dança mágica chamada o Forró do Fogo Amigo. A festa voltou com tudo. Teve quadrilha, casamento caipira, correio elegante. E até um concurso de melhor fantasia junina, vencido pela Tartaruga Lelé com seu vestido de milho. No final, todos cantaram juntos: olha pro céu, meu amor, vê como ele está lindo, e a galinha pintadinha encerrou a noite dizendo: quando a gente se une, até a fogueira volta a brilhar. Gostou do vídeo? Se inscreva no nosso canal e deixa seu like. Na fazenda, Galinha Pintadinha acordou cedo e estava ansiosa. Era dia de festa junina, com todas as tradições e comidas. Com seu lenço xadrez, Galinha Pintadinha estava bastante animada. Ela convidou o Galo Carijó e os pintinhos para ajudar. Juntos, enfeitaram o galpão com bandeirinhas coloridas e balões. Prepararam uma deliciosa canjica, pipoca e bolo de milho. O cheiro de comida boa se espalhou pela fazenda rapidamente. Caiu a tarde, e os convidados foram chegando: a Dona Aranha, o Sapo Cururu, e até o Porquinho veio de longe. As músicas começaram e todos dançaram alegremente a quadrilha. Galinha Pintadinha liderava a dança com bastante energia. Os pintinhos se divertiam pescando peixinhos de brinquedo. No final, todos se reuniram para soltar os fogos de artifício. A festa foi um sucesso. Todos se despediram felizes e satisfeitos. Galinha Pintadinha dormiu tranquila, com um sorriso de alegria.